E aí, bebês, tudo bem? Ó, tô com o Classic, tá aqui no alto, e o cliente tá me reclamando de barulho na partida. Assim que o carro pega, que tem aquele retorno, faz um chiado na partida, ó. No Classic, galera, aqui tá o motor de partida desmontado parcialmente. Nós temos essa reduçãozinha aqui, ó. Certo? Essa redução precisa de quê? De lubrificação. Note que tá mega seco, sem lubrificação nenhuma. Então isso aqui é muito simples, eu vou ressaltar, de barulho de partida, tá? Deu aquela partidinha, fez aquele barulho, só você levar aí no seu eletricista de confiança ou até o seu mecânico de confiança, ele vai fazer a desmontagem parcial aí do motor de partida, ele vai lavar tudo isso, vai aplicar um novo lubrificante e esse barulho vai acabar, tá? Classic, Agile, Corsa, Celta, todos eles têm esse mal com redução.